Reconhecido por ter respeitado todo mundo, sabendo valorizar a importância de todos os ex-prefeitos que passaram por Turubaí. Todos tiveram erros e tiveram acertos. Eu não preciso chegar em nenhuma obra, em nenhum evento e falar que muita coisa já deveria ter sido feita. Não, eu fui eleito é para fazer, e é assim que nós vamos trabalhar, respeitando a todas as pessoas. Fui vitorioso quando galguei os caminhos da superação, quando juntamente com meus eleitores venci as eleições municipais e, por último, quando superei o Covid. Não basta ganhar, nós precisamos sim fazer uma boa administração, e vamos fazer. Levem consigo meu abraço, os melhores desejos para o próximo ano e a certeza de que eu nunca vou perder a capacidade de ouvir. Isso será marca registrada, sempre foi, e é o que eu farei de agora em diante. Agradeço a cada um presente aqui, e vamos construir um projeto novo.